Família católica ou mais ou menos? Católica. Católica, sempre eu católica. Eu louvo muito a Deus porque meus pais, católicos, praticantes, lembro de uma bisavó, eu era muito pequena, mas que ela passou, nasceu dela, essa graça. Porque a maior graça que nós temos, e você pode ter, é tornar a sua família uma família católica. É verdade. Cristã, é verdade. De verdade. É verdade. Né? Seguidora da Sagrada Família. Então, A bisavó... A da bisavó veio para minha avó e meus pais. Uhum. Então, a gente ia para a missa todos os domingos, pequenininha. Uhum. Uma de um lado, outra do outro. Somos, éramos duas irmãs. Depois de 43 anos, minha mãe engravidou. Aí nasceu a terceira, a Ana terceira. Maria. Eita, depois de 43 pois anos. É, podia ser nossa, minha filha, né? Sou a mais velha. Não, peraí, mas depois de 43 anos de idade ou depois de 43 anos que nasceu outro? 43 anos de idade. Não. Não. Minha mãe... Uhum. É, teve você? Teve eu e minha irmã. Certo. 43 anos depois... Depois? Ela já tinha que ir. Aliás, não. 44 anos. Ah, entendi. Aí ela teve. Ela teve. Ana Maria. Olha só que coisa. Então, são três irmãs. Três irmãs. Olha só. E então, em Exu, o que você fazia quando era pequena, quando era adolescente? Como era a vida? Uma vida tranquila, normal, estava por ali? Nós somos de uma família bem simples, graças a Deus. Mas é tão rico o que eu vivi na infância, que é muito diferente. Uhum. Minha mãe, ela trabalhava, era professora. Meu pai, ela já se formou já quando eu nasci, mas aí já ensinava, porque ela vinha de uma escola de freiras. Encontrou com meu pai, agricultor, né, casaram-se, ambos aqui do Ceará. Uhum. E lá em Exu eu nasci. E a nossa vida, meus pais tinham um cuidado. Mãe era um cuidado mais na educação, escola, roupa, essas coisas. E meu pai era aquele que chegava, por exemplo, um circular. Naquela época a gente ia para os circos. Primeiro ele ia. É, maravilha. Ele ia. Se não tivesse nada que fosse contrário, que fosse atingir a nossa formação. Olha só. Imoralidades, músicas, esse tipo de coisas indecentes. Aí a família ia. Aí mãe não gostava muito e trabalhava muito, né? Mas ele ia com a gente. E aí ficava linda. Lá. Era assim, era interessante a nossa relação com nossos pais, né? Mãe era aquela mais rigorosa e tal. Ele também, ele bastava olhar. A gente já estava ali. Porém, ele contava histórias. Então, eu nasci e fui criada nesse ambiente, assim, muito acolhedor. Com sofrimentos, sim, passando algumas necessidades, mas Deus estava muito presente. Muito imagino presente. Mesmo, imagino. E aí a gente brincava na rua, aprendi a andar de bicicleta, caí, machuquei. Minha mãe, ela chegou a nos corrigir muitas vezes, porque a gente era meio treloso. E quando brigavam com o outro, ela já botava ali no castigo. Mas eu louvo a Deus até por isso, porque nos ajudou a pensar, a escolher, a não sair fazendo. A gente tinha limite. Mas tinha uma vida assim, saudável nesse sentido. Meu avô também, a gente sentava, não tinha energia na época, nós pequenininhos, sentava na calçada. E ele ia contar. Era tanta história interessante. Ele contava a história do sapo que queria ir para a festa no céu e que não tinha asas. Então, aquilo também já ia, a gente já tendo a noção de que o céu existe, até nessas brincadeiras e nessas coisas. Eu apresento para você hoje um grande parceiro do Santo Flow, que é o ReveraVit, um produto revolucionário. Ele traz o resveratrol, que é a molécula da longevidade. Além de mais três substâncias, é um produto que realmente vai te ajudar a retardar o envelhecimento. Cuidar da tua unha, do cabelo, da pele, vai ficar tudo a cor mais linda do mundo. Olha, clica nesse link agora, eu vou te explicar tudo bem direitinho, ou então clica direto no comentário fixo para comprar o produto. Agora quer saber mais? Clica aqui e compra esse produto que vem fazendo um bem danado para muita gente. ReveraVit, vai lá, clica aqui, vai lá.